Para começar a comparação, o Asus Zenfone Max Shot é um smartphone 4G dual chip com 15,9 cm de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Asus Zenfone Max Plus M1 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,3 cm de altura, 7,3 de largura e menos de 0,9 de espessura. Na parte da frente, o Max Shot tem tela infinita de 6.2 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Já na parte da frente do Max Plus M1, temos display Full View de 5.7 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Agora na parte traseira do Max Shot, vem o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 12, 8 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Max Plus M1 também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal dupla de 16 e 8 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Max Shot chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 3 ou 4 GB de memória RAM. Já o Max Plus M1 vem com Android 7.0 e processador octa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 4000, o Max Shot tem armazenamento de 32 ou 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 2 TB. Do outro lado, o Max Plus M1 conta com bateria 4130 e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 2 TB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do Max Shot são o desbloqueio por reconhecimento facial e as câmeras com inteligência artificial. E os destaques finais do Max Plus M1 são o desbloqueio por reconhecimento facial e o ângulo de 120 graus na câmera traseira. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.